Repeat. Termina desta forma contra os canhões, marchar, marchar. Abrimos então um espaço para a transmissão do jogo entre Áustria e Portugal. Ouvimos a Lusitana, agora o hino da Áustria. Unidos estes austríacos, ouviu-se os dois hinos, Lusitana, depois o hino da Áustria, e vamos então para as equipas Áustria com Rafael Windgar, com Luís Calvin, Noel Hilde, Elias Marque, Alexander Herault, Simon Hauser, Tobias Winsauer, Bastian Fassler, Tobias Kirchberger e Alexander Prudchov. Quanto ao selecionador, ele é italiano, chama-se Francesco Dolce. Portugal com José Silva, José Azevedo, Paulo Pereira, Viti, Martim Costa, Paulo, João Pereira, Henrique Vigário, Gonçalo Machado, Diogo Lemos e Afonso Venda. Vasco Vaz é o selecionador. Quanto aos árbitros, um é espanhol no norte de Espanha, da Corunha, Inigo López, o outro é de Manchester, em inglês chama-se Derek Bell, na mesa Francesco Stallone de Itália, Giorgio Pérez de Espanha, 5 inicial, Wittringer na baliza, depois Ilmark, Herat e por fim Winsauer. Quanto a Portugal, é uma autêntica remodelação em relação ao 5 apresentado ontem na vitória frente à Inglaterra. O único que sobra do 5 inicial de Portugal é Paulo Pereira, por isso é troca na baliza, saída de Afonso Lenda, entrada de José Silva, depois Paulo Pereira, Martim Costa, João Pereira e Henrique Vigário. É a aposta de Vasco Vaz para esta partida. É uma transmissão da World Skate Europe TV a partir de Urine, o cantão alemão onde se joga o segundo campeonato da Europa de
hóquei em patins. Ora, Portugal vem de uma goleada perante a seleção de... Dizia-me então, em relação à a seleção portuguesa, vem de uma vitória por 13-1 frente à Inglaterra, enquanto que a Áustria perdeu com a Suíça por 7-0. Portugal lidera o grupo nesta primeira jornada. Portugal com 13 golos marcados, um sofrido. A Suíça é segundo, terceiro Áustria e Inglaterra ainda sem pontuar. Ora, vamos lá para o jogo. Para já acredita-se que Portugal tem a maior dose de favoritismo. Não seria de estranhar perante esta, e permita uma expressão modesta, seleção orientada pelo italiano de Viareggio, chama-se Francesco Dolce, ele que está então no banco austríaco. Agora uma fotografia em que todos unidos entre portugueses misturados com austríacos vão tirar a fotografia da praxe, conforme se pode ver na imagem. Ora, vamos lá então recapitular o 5 da Áustria, com Wettringer na baliza, depois Ilmark, Erat e Winsauer. É a aposta de Francesco Dolce. Portugal, José Silva na baliza, Paulo Pereira, Martim Costa, João Pereira e Henrique Vigário, escolhas de Francesco Dolce e de Vasco Vaz. Vamos então entrar na segunda jornada. Hoje ainda vamos ter às 17 o Itália-Alemanha, às 19 o Inglaterra-Suíça e a terminar às 21 horas o França-Espanha. Duas equipas que, por via da vitória ontem alcançada ante a Itália e a Alemanha, são as equipas ou as seleções que têm um jogo e três pontos. Ora, João Pereira será o jogador que vai dar o toque de saída. Derek Bell vai apitar o inglês. Cá está, início de jogo. Portugal a partir já para o ataque. Esticada, cruzada por parte de Martim Costa, a bola por cima do travessão, mas com muita altura. Portugal mal entrou, tentou surpreender o guarda-redes Wettringer, ele que está na baliza da Áustria, numa altura em que é assinalada a primeira falta favorável à seleção austríaca. A bola tem que ser colocada no vértice inferior da área. É precisamente o que diz Inigo López. E o número 7, ou melhor, Winsauer, a jogar mais atrás. Circulação de bola agora por parte dos austríacos, a levar agora com Erat, a combinar com Hill. Portugal a tentar subir com Paulo Pereira e também João Pereira, a rodar ainda o jogador da seleção da Suíça, ou melhor, da Áustria. Áustria que joga com camisola branca e vermelha. Há riscas, Portugal com um equipamento tradicional, o vermelho e o verde. Martim tenta sair da marcação, Paulo Pereira entrou na área, pode marcar. E agora o desvio do jogador da seleção portuguesa. E agora mais um passo a sair de Martim para João Pereira, falha o remate final. Há pouco foi Gonçalo Machado que não conseguiu, agora a tentar marcar João Pereira, ele que ontem marcou 3 dos 13 golos, enquanto que Viti apontou 4, 3 também de Diogo Lemos, eles que estão no banco de suplentes. Esticada e a parada de Wettringer a fazer uma defesa a este remate por parte do jogador português. Volta novamente agora com Paulo Pereira, tentava a combinação. O passe sai, mas curto, fica à disposição dos austríacos. Agora com Erat. Era muito difícil o número 5 sair daquela marcação. É Gonçalo Machado, Paulo Pereira, novamente o número 8 da seleção portuguesa, a pôr do lado contrário, o lado esquerdo, como desce o ataque português. Gonçalo Machado,
a procurar linha de passe. Bem jogado, assistência e o gol. A três toques, a régua, esquadro Portugal, entra e marca. Numa jogada que começa a desenhar-se à entrada da meia pista austríaca. E o golo a ser apontado. Cá está, é Martim Costa, o passe de João Pereira. Bem jogado pela seleção portuguesa. Martim Costa a marcar então para Portugal. Martim Costa, o número 5. Ele que ontem apontou dois golos frente à seleção de Inglaterra, agora a fazer então o primeiro golo do desafio. Com praticamente 2 minutos e meio, Portugal volta ao ataque agora com Martim à esquerda, com João Pereira a tentar agora enganar o guarda-redes Wittringer, mas a defesa do austríaco. Agora é Machado a tentar uma, duas, a defesa, a recarga de João Pereira, praticamente em cima de um adversário, não conseguiu. E agora são os austríacos. Há ali um desvio de bola por parte de Martim Costa, quase enganava José Silva. A bola a ficar à disposição de Portugal, a voltar novamente para dentro da meia pista contrária. Bem jogado agora por parte de Gonçalo Machado, a passar no primeiro, a perder para o segundo. Portugal volta a ter bola e vai ser ao longo da partida esta história. Portugal a dominar e a ver vamos em que, como é que vai terminar em termos de resultado. Agora Paulo Pereira a tentar passar sobre o número 4, Marco, a não conseguir. Ainda Paulo Pereira vai lá a tentar roubar a bola e consegue. O esquerdino da Oliveirense a disponibilizar já para Martim Costa, a levar consigo um adversário. Ainda Martim com Erat na marcação. Ainda o número 5 de Portugal, Gonçalo Machado, João Pereira. Este foi o jogador que marcou para já o único golo do desafio. Tentava assistir a Paulo Pereira, o corte, e agora era Noel Hilde perante um adversário, esticou ali, João Pereira fez o corte. O passe aí é de Gonçalo Machado, ele que estava no lado esquerdo que merece o ataque de Portugal, mas acaba por interceptar Noel Hilde. E nova é o sentido da baliza austríaca, é para já o único sentido. Apenas uma vez José Silva, naquele ressalto, teve que se aplicar. Não foi uma jogada de grande aflição para Portugal. Vasco Vaz vai gostando daquilo que está a ver nestes minutos iniciais. Martim Costa a imprimir velocidade, tentava e consegue num ressalto depois do corte de Elias Marque. Mais uma entrada a cair, a defesa a cair, o jogador da Áustria, Alexander Herald. Segue a bola para a Paulo Pereira, a temporizar, a deixar nas costas. Ninguém acompanhou. Estava descaído já junto do segundo poste Martim Costa. Ninguém atrás. Era bem jogado por de Paulo Pereira. Ora, por falar em Paulo Pereira, é um dos assistentes esta tarde. Eu ontem sinceramente não vi. Vi os pais, por exemplo, de Afonso Venda, de João Pereira. E agora é Martim Costa com uma esticada fortíssima, mas com muita altura. Acaba por beneficiar os austríacos. Áustria que vem já para o ataque. O passo longo na direção de Winsauer. Ainda o número 7 a pôr atrás para Hilde. A dificuldade de fazer a transição. Agora remata de longe. A atenção de José Silva. Fazer o corte e agora é cartão azul. Ou não? Não considera engajamento de Alexander Herald sobre João Pereira.
Não, não. Vai haver cartão azul. Cá está. Hesitou Derek Bell, mas depois, através de intercomunicador, parece-me ter sido Inigo López quem deu-lhe a indicação de que a falta era passível de livre direto, e é Paulo Pereira, ele que ontem não marcou, hoje pode estrear-se frente à Áustria. Posiciona-se o guarda-redes Wintringer. Paulo Pereira, olhos fixos no guarda-redes, já apitou Inigo López, pode marcar, trocou-lhe as voltas e marcou mesmo. Acaba por fazer o segundo de Portugal, a fazer então o primeiro golo no campeonato. Paulo Pereira, ele que ontem esteve na assistência a um dos golos, quando aqui recuperamos o lance do livre direto, primeiro puxar para o lado direito do guarda-redes austríaco e depois a colher para o lado contrário e a fazer então o golo segundo de Portugal. Portugal vence por 2-0 e novamente Martim Costa a lançar para Paulo Pereira, muito em cima já do guarda-redes austríaco. Não conseguiu ultrapassar. A Áustria sofre o segundo golo, recoloca o quinto elemento. Lá vai Gonçalo Machado, assistência, e João Pereira ao segundo posto a evitar agora o guarda-redes da Áustria. Ainda Gonçalo Machado à meia volta, defesa por parte de Rafael Wittringer. Joga a Áustria, mas agora com dificuldade para fazer a transição no tempo útil. O livre que vai beneficiar a seleção portuguesa e para Gonçalo Machado, Portinho. Portugal já está dentro da meia pista contrária. A descair Gonçalo Machado. Paulo Pereira, cara a cara com um adversário que é Calvin. É aqui a tentar vir para dentro Gonçalo Machado. João Pereira, vai ali haver bloqueio, ainda João Pereira, encosta-se à tabela, Portugal a fazer a circulação de bola, a esticada direitinha contra o Wittringer, e são novamente os portugueses à procura do terceiro golo, assistência, entrada de Martim Costa, e depois a defesa do guarda-redes da seleção da Áustria. A Áustria que está num colete de forças, agora novamente com Martim, ele que abriu as hostilidades ao marcar o primeiro deste encontro. Depois foi de livre direto que Paulo Pereira aumentou a contagem para Portugal. Portugal vence por 2-0, recordo que ontem venceu por 3-1, enquanto que a Áustria perdeu com a Suíça por 7-0. Lá vai Portugal novamente com Gonçalo Machado, era só desviar, digo eu. Mas não consegue tocar Paulo Pereira e por isso acaba por segurar uma boa oportunidade. Agora mais uma entrada, muita facilidade para Gonçalo Machado perante um austríaco a rematar à meia volta. Mas acaba por perder quando Vasco Vaz vai mexer, vai colocar 4 de uma assentada e cá está. Mais um golo de Portugal e para o número 8, Gonçalo Machado, a fazer então o 3-0, a fazer o segundo golo neste campeonato. Nesta altura, 16-27 para jogar. É aqui a colocar a bola junto da luva esquerda. E com isto, Portugal aumenta a contagem através de Gonçalo Machado, a fazer então o 3-0. Já Portugal a não ter que imprimir muita velocidade a jogar o QB, quanto baste para estar já a vencer por 3-0. Novamente ataque de Portugal, João Pereira rasteiro na tentativa de enganar Wittringer, ainda a Paulo Pereira numa segunda vaga, tira o número 4 Elias Marque.
Paulo Pereira com Calvin. A bola para a seleção de Portugal. Gonçalo Machado a ter Paulo Pereira por trás da baliza. Martinho Costa a fugir. Bem jogado agora por parte do 5 de Portugal. O remate na passada de Paulo Pereira a ser interceptado agora no passe e corta. Eles que se conhecem bem, jogam os dois na Oliveirense. Agora remate do esquerdino de Portugal, a bola a sair ligeiramente ao lado. E mais uma abertura para a passagem de Martinho Costa. Não consegue acertar com a baliza do Dwight Ringer. E cá está a jogada individual, dá para tudo. Gonçalo Machado a tirar um adversário de caminho, nomeadamente o número 7, que é o Innsauer. Ele que dá lugar agora a Elias Marque. Martinho Costa a passar por Marque. E depois o remate final é que não surge na perfeição. Muita dificuldade para os austríacos. Fecham com 3. Aqui agora a bola a ficar à disposição de Hauser. A bater contra Paulo Pereira. Insistência de Portugal. Paulo Pereira, defesa do guarda-redes Pins. Windringer. E a falta, a segunda falta de Portugal, 14 minutos. Pedido desconto de tempo, saída então de Paulo Pereira, Martim Costa, João Pereira, Henrique Vigário. O entrar José Azevedo Viti, Gonçalo Machado, ou melhor, e Diogo Lemos e Henrique Vigário. São os 7, ou melhor, os 4 que saem e outros tantos que entram, numa altura em que Portugal vence por 3-0. Aqui o banco da Áustria, com as indicações do italiano Francesco Dolce. Recordo que Viti é o melhor marcador ao apontar 4 dos 13 golos, depois com 3 João Pereira e Diogo Lemos. Precisamente o Diogo Lemos, que está ali juntamente com o Viti a tentar não deixar fazer a circulação por parte da seleção austríaca. Uma perda agora de bola por parte de Calvin. Recupera depois a cair perante o número 7 de Portugal, Henrique Vigário. Viti tem apoio do lado contrário de José Silva, ou melhor, José Azevedo. José Silva, guarda-redes da seleção portuguesa. Agora um passe a sair de Vigário para o interior da área. O passa e corta. Bola de Viti para Diogo Lemos. Tentava a devolução. Não chega. Fica curto em relação à posição do capitão de Portugal. E agora é José Azevedo a rodar. Pode marcar. Lemos, a defesa do guarda-redes Windringer. E agora, numa perda de bola, acaba por José Azevedo ter toda a facilidade para bater pela quarta vez o guarda-redes Windringer. Falha de marcação a demorar muito tempo e depois o número 2 de Portugal a fazer então o 4-0. Estamos a caminhar para a primeira metade deste primeiro tempo. Diogo Lemos a levantar perante um contrário. Agora a não conseguir, era um golo de belo efeito por parte do jogador português, só que a bola ficou no corpo do guarda-redes austríaco. Áustria que ataca com Herald a tentar jogar lá para o lado contrário. Hild, ainda o número 3, e com um adversário também, com Diogo Lemos à frente de José Silva, o guarda-redes do Porto acaba por defender.
E agora são os portugueses, através de José Azevedo, a tentar ganhar ali posição para o remate. A bola acaba por embater num contrário e a desviar a trajetória da bola. Tenta responder, dificuldade para fazer circulação. Os austríacos agora com Hilbe, marcação de Vigário. Viti a ganhar velocidade, a pôr agora à direita, o passe sai comprido em relação à posição de José Azevedo. 35 segundos para fazer o ataque à baliza contrária. Viti, a esticada fortíssima, a bola no ferro. Abriu-se ali uma passadeira vermelha para Viti e depois o remate a ser devolvido pelo ferro da baliza da Áustria. É Portugal novamente com Viti a tentar a assistência para Diogo Lemos, mas há falta. Numa altura em que há time-out pedido agora pelo italiano que está no banco da Áustria. Nesta altura, 4 para Portugal, 0 para a Áustria. Gonçalo Machado, Martim Costa, Paulo Pereira e José Azevedo. Paulo Pereira foi de livre direto. Club 88 Luzern, Gamma AG Holding, Hundemaler Hans Schörler, Arthur Weber AG, EBA Energie Uri AG, Elektro Immoholz AG, Swiss Holiday Park AG, Ivanova AG. Lidera então esse grupo, conforme falávamos. Portugal que amanhã joga na terceira jornada com a Suíça, aquele que para já a condição está na segunda posição, uma vez que Portugal está a vencer e assim faz os mais 3 pontos, soma 6. Suíça que hoje joga a partir das 19 horas com a Inglaterra. Volta a reatar-se o jogo com posse de bola para já para os austríacos. José Azevedo a não permitir o avanço do austríaco, a lançar já para Diogo Lemos e agora a falhar. Estava frente a frente, estava descaído um pouco para a esquerda, já na área do guarda-redes White Ringer. Mas o remate sai desenquadrado, agora jogada individual, faz tudo bem. Perde depois o controle de bola para o remate final. Vítor Oliveira, Viti. Portugal poderia em 2 tempos marcar novamente. Diogo Lemos isolado, falha mais uma. Muito por doar e a seleção portuguesa está a vencer por 4-0, mas já teve um bom punhado de oportunidades para dilatar o marcador. Mais uma e o golo a surgir. Passa de Vigário, desvio na área de Diogo Lemos a fazer mais um golo muito, muito facilitado. Reparem aqui o passo para a área, falha de marcação e depois o número 9 de Portugal a fazer então o quinto golo. Diogo Lemos. 5-0 a 10 minutos do final da primeira parte. Mas Portugal a ter enormes oportunidades, muitos remates transviados em relação à posição da baliza do guarda-redes White Ringer. Agora com Hilbe a tentar esticar o passe, seria para um companheiro em antecipação de Viti. José Azevedo, Portugal por trás da baliza com Diogo Lemos, esticada e mais um. Agora foi José Azevedo a ampliar a vantagem, a avisar no jogo. Jogada em que ficaram ali perdidos os jogadores aqui. A sair de uma marcação, engana Vigário, passe bem detrás da baliza e depois o remate de José Azevedo a chegar à meia dúzia de golos.
Para já isto é um jogo que tem a história dos seus golos, porque de resto, em relação a jogo jogado, também não podemos exigir, seja o que for da Áustria, em relação aos jogadores de Portugal. Portugal novamente no ataque, Vigário a tentar agora enganar o Weitringer, mas a bola tinha Viti atrás, preferiu enganar o guarda-redes, deixando no primeiro poste. A bola sai ligeiramente para o lado e Portugal volta a tentar com Diogo Lemos, passe de Vigário, ainda com José Azevedo. Vigário, Diogo Lemos, agora sim é Vigário perante o número 5, Erat, o capitão da seleção da Áustria. Mais uma bola batida de Diogo Lemos contra a tabela de fundo. E cá está a enorme dificuldade. Enorme dificuldade para fazer a transição a seleção da Áustria. Agora com José Azevedo a tentar ganhar à frente, levantar perante o número 3, que é Noel Hill. Mas a bola a sair ao lado. Insistência de Portugal, Viti. Portugal, que é detentora do título alcançado em 2021, quando bateu na final a Espanha por 4-1. Portugal, mais uma altura, mais um ataque nesta altura. A tentativa de desvio por parte de Diogo Lemos, agora bem jogado por parte, numa ação individual por parte de Hill, a ganhar a zona central da área, o remate a sair direitinho. Portugal atacava, recuperação de bola por parte dos austríacos. Elias Marco com Diogo Lemos. Vigário, Henrique Vigário, e agora era o desvio por parte de Viti, passe de José Azevedo. Viti, a bola bate na ponta do stick, acaba por não ganhar a direção, e agora mais uma entrada de Diogo Lemos, tudo muito facilitado para Portugal. Também Portugal está a procurar isso mesmo, as dificuldades quer defensivas quer atacantes dos jogadores da seleção. E cá está a possibilidade para mais um golo. Agora é Vigário que marca. Portugal pressiona e aos poucos vai marcando. Agora é Vigário a fazer o 7-0. Portugal hat auf 7-0 erreichen. Da der Platz nass ist, haben wir da extra eine Putzequipe von Rotier. Parar já em do tempo para que seja limpa a área de baliza do guarda-rede José Silva. Portugal que começou a jogar com Paulo Pereira, Martinho Costa, João Pereira, Henrique Vigário. Acaba por ficar no banco Afonso Venda, ele que foi ontem titular frente à seleção de Inglaterra. Agora com uma segunda equipe, digamos, José Azevedo, Viti, Gonçalo, ou melhor, Henrique Vigário e Diogo Lemos. E cá está Vigário isolado, pode colocar por baixo. Eu fiz um compasso de espera porque tentou enganar. E cá está mais uma dificuldade. Pode haver aqui o passo para Diogo Lemos. Tentou deixar ao primeiro poste o Henrique Vigário. A defesa de Eitringer. Novamente Viti à direita. Agora no meio. A devolver Diogo Lemos o passo a Viti. Para já Viti ainda não encontrou o caminho certo para a baliza contrária. Lá está ele a vir agora para dentro, a deixar ao segundo posto de defesa do Eitringer com as caneleiras. E é José Azevedo. Saída de Diogo, entrada de João Pereira. José Azevedo a dar lugar a Martim
a Costa, ele que leva a bola, desmarcação na área de Henrique Vigário, a jogar atrás, Portugal a fazer a circulação de bola, Viti a ganhar aqui o espaço na área, ali várias desmarcações e cá está tudo muito fácil para Viti, ele que vem de trás da baliza e faz aquela que é considerada a jogada que por vezes nos mostra em ângulos, aqui a habitual picadinha a deixar com as voltas trocadas o guarda-redes da seleção da Áustria. E Portugal aos poucos vai aumentando a contagem, 8-0. Ontem foram 13, hoje vamos ver, porque ainda faltam 5 minutos, mais 25 da segunda parte. Bola com Viti. Viti, o capitão da seleção portuguesa. Martim Costa na área com Henrique Vigário. João Pereira. Viti vai tentar ali trocar as voltas a dois adversários. A colocar o segundo posto seria para João Pereira. Eles que nas últimas épocas jogaram no Valongo, agora Viti no Benfica. Ele que neste passo acaba por recolher, tentou ali fazer uma simulação perante um adversário. O capitão, o número 5, Herald. Vasco Vaz não quer acreditar o desperdício por parte dos portugueses. Agora Martim ameaça a esticada. Vai tentar o segundo posto para Henrique Vigário. Um primeiro corte por parte de Winsauer. Viti novamente a deixar curtinho e parece que se abrem ali todas as portas para os jogadores portugueses ficarem com espaço para rematar a baliza do guarda-redes austríaco Weitringer. Bola para Portugal. Estamos a menos de 4 minutos e isto é um calvário para a seleção austríaca. Sabendo que ainda tem pela frente mais 25 minutos, para além destes quase 4 minutos. Nesta altura, dois golos de José Azevedo, Paulo Pereira, Viti, Martim Costa, Henrique Vigário, Gonçalo Machado e Diogo Lemos. Apenas João Pereira, que ainda não marcou nesta partida. Aquilo que ontem apontou, 3 dos 13 golos com que Portugal venceu a seleção de Inglaterra. O desconto de tempo pedido pelo selecionador italiano ao serviço da Áustria. Aproveito para enviar um enorme abraço para todos quantos seguem esta emissão, esta transmissão a nível mundial da World Skate Europe TV. Henrique Vigário, Portugal novamente instalado dentro da meia pista contrária. João Pereira a chamar Viti, a vir agora para a zona interior, com o Martim a ameaçar perante a face lateral direita da área da seleção da Áustria. O remate agora de João na Pereira à meia volta, mas a dificuldade novamente. Pereira, esticada, defesa de Weitringer a evitar que Portugal chegasse ao nono. Agora tenta fazer ali um preciosismo Alexandre Herald. Martim a procurar posição e cá está mais um golo, remate enrolado de Martim Costa a fazer então o nono de Portugal, o segundo da conta pessoal do
5 de Portugal, o cinco, número 5 português, a fazer então o nono gol da seleção lusitana. Ontem a Suíça já tinha vencido esta seleção. Atenção que esta pode ser uma boa oportunidade. E não quero acreditar, agora um falhanço por parte de Calvin e Portugal a chegar. Não marca a Áustria, marca Portugal, marca Vigário e faz também o segundo golo neste encontro. Aumenta para 10, falha da Áustria numa transição rápida. O passe que vem da esquerda para o meio e depois Luís Calvin a tentar surpreender José Silva e na resposta Portugal chega a uma dezena de golos. Dois minutos e meio. Duas equipas com que vêm com resultados completamente distintos. Portugal ontem a vencer a Inglaterra, a Áustria a perder com a Suíça. A Suíça que joga em casa. Agora Viti com um adversário. Bola prensada e a considera Íñigo López, a que há um golpe duplo. Derek Bell também a levantar o braço, a considerar, a dar a indicação disso mesmo. E Viti agora a tentar passar. Belo corte agora por parte do austríaco, a não permitir o avanço do número 4 do Portugal e capitão. Foi este jogador o capitão Herald. Novamente Herald a passar, a tirar um adversário do caminho. Depois a tentar surpreender a José Silva, mas com muita altura. E agora é Viti a ganhar no meio de dois. Pode ir para o gol. Assistência Martim. Não consegue o desvio para o fundo da baliza da Áustria. Agora não foi egoísta. Viti a ver a desmarcação de Martim Costa. Este a não conseguir a emenda para a baliza da Áustria. Agora aqui a tentar uma simulação no meio de dois adversários. Um deles é Winsauer. A tentar descer pelo lado direito, a ganhar um ressalto, mas Viti depois a estancar o passe de Winsauer. Novamente Viti perante Calvin. O que vai sair dali de Viti? Continua a dizer que João Pereira ainda não conseguiu marcar. O único jogador que ainda não marcou neste encontro. Agora assistência para Viti na área com Henrique Vigário. Martim, tudo fácil, assistência, tentava o segundo posto. Agora Martim Costa a tentar encontrar a João Pereira, a não chegar a bola ao número 6 de Portugal. Estamos nos últimos segundos deste encontro, remate de longa distância. José Silva apenas 3 defesas nestes primeiros 25. E agora Martim para o 11º, a fazer Martim Costa o terceiro golo, a fazer hat-trick, ele que ontem tinha apontado 2, leva 5 no campeonato, os mesmos de Viti. A fazer então Henrique Vigário o 11º golo de Portugal no jogo. Esgotam-se os últimos segundos. A tentativa agora de remate por parte de Elias Marques. Cá está o final da primeira parte. Apenas os números vão dizendo, explica tudo aquilo que aconteceu nos primeiros 25 desta primeira parte. Portugal sai para um intervalo a vencer por 11-0 com 3 golos de Martim Costa, 2 de José Azevedo, Henrique Vigário. Depois com Paulo Pereira de livre direto, Gonçalo Machado e Diogo Lemos, ou seja, para já ainda não marcou o número 6 de Portugal,
a João Pereira. Vamos fazer nós uma pausa, já voltamos para o segundo tempo deste Áustria 0, Portugal 11.
Vamos então para a segunda parte do jogo entre Áustria 0, Portugal 11, agora com a troca de guarda-redes da seleção portuguesa, a reentrada neste caso, Afonso Venda, ele que ontem foi titular frente à Inglaterra com vitória de Portugal por 13 bolas a 1 nesta altura, 11 a 0. Portugal que lidera o grupo para já juntamente com a Suíça. Suíça que hoje joga às 19 com a Inglaterra. E cá está início da segunda parte no pavilhão de Uri, no cantão alemão, onde corre este segundo campeonato de Europa de sub-19. Portugal é o atual detentor do título conquistado em Paredes em 2021. E agora, reposição para a seleção da Áustria. É com o número 4, Elias Marque. Este é Harald. Novamente, Elias Marque. Frente José Azevedo, ganha a posse de bola Diogo Lemos, Azevedo, Gonçalo Machado, a tentar, e o que perde José Azevedo neste lance de contra-ataque. Estou curioso para verem como vai terminar este encontro em termos de golos marcados. Assistência de Paulo Pereira para Diogo Lemos, mas bola com muita altura. Diogo Lemos ainda tentou chegar, mas levava consigo um adversário que era Alexander Herald. O capitão, ele traz a bola. A tentar esticar agora para próximo da tabela lateral. Ainda com o austríaco Hild Herald. A colocar mais atrás em Marque, a disponibilizar lá para o lado contrário. A tentativa de circulação de bola por parte dos austríacos. Portugal a subir rapidamente, a não permitir que os comandados de Francesco Dolce possa chegar com perigo à baliza de Afonso Venda. Agora esticada de longe, a bola ser encaixada ali no corpo de José Azevedo. Ele que hoje já marcou 2 dos 11 golos. Diogo Lemos, passe comprido, estica para Paulo Pereira. Ainda Paulo Pereira a ganhar a frente a Herald. Agora é Machado a tentar colocar em Paulo Pereira. Chega atrasado, a passe do número 8, Gonçalo Machado, e a defesa por parte do guarda-redes, que agora está na baliza, é Alexander Prutz. Saída de Weitringer, entrada de Petrucci. E agora a possibilidade, entendimento de Herat com Mark, a não conseguir o desvio, número 4 da seleção da Suíça. Tentativa de circulação de bola agora por parte de Portugal. O jogo em velocidade de cruzeiro por parte de Portugal, a não ter que imprimir muita velocidade nesta partida. Passa de José Azevedo. Diogo Lemos por trás da baliza com 2 na área. Um deles era Paulo Pereira, o outro era José Azevedo. Herald a tentar ameaçar o remate, agora sim, contra Afonso Venda. E pode ser contra-ataque, o passe isolado. E quase marca com Protutis a fazer a defesa por parte do guarda-redes da seleção da Áustria. Para já o mesmo resultado que vem da primeira parte, tira Alexander, o guarda-redes que está na segunda parte, na vez de Weitringer.
Tentativa de combinação entre Herald e Winsauer. Portugal fica novamente com posse de bola. Tem 34 segundos para atacar a baliza da Áustria. Paulo Pereira ali a tentar sair da marcação de Marco. Agora é Machado. Curto para José Azevedo. A tentar a meia volta. Perante o número 3, Noel Hilm. Novamente. E mais uma boa parada agora por parte de Alexander. A persistência dos jogadores portugueses nesta jogada. A avançar agora com Diogo Lemos. Ele que já marcou um dos 11 golos de Portugal neste encontro. Paulo Pereira a travar perante um adversário. A assistência bem jogado, a cair e há penalti. Falta de Alexander Herald sobre Diogo Lemos e o penalti para Portugal. Penalti de Portugal. É Diogo Lemos quem vai tentar transformar no 12º golo. Aqui com Diogo Lemos e Alexander, Derek Bell à espera e vai apitar, a atirar e o golo. Marca Portugal, Diogo Lemos de penalti. Recordo que Portugal já marcou 2 golos de bola parada, um de livre direto de Paulo Pereira e agora na segunda parte, desta forma, Diogo Lemos a fazer então o 12º golo da seleção de Portugal. Doze a 0. Para já sofrer 20 golos esta seleção da Áustria, 7 ontem contra a Suíça, agora com, ou melhor, 19 golos. Assim é que está correto. Agora 12 contra Portugal, 7 contra a Suíça, ainda não marcou nenhum. Esticada agora de longa distância por parte de Mark, defesa do guarda-redes português, Afonso Venda. É Diogo Lemos a deixar para Machado, novamente em devolução, mas Winsauer a adivinhar o lance e a fazer o corte. Lá está o número 7 da Áustria a jogar com Herat. Ainda os austríacos, agora com o remate enrolado de Noel Hilb, defesa de Afonso Venda. Mais uma bola próxima da área do guarda-redes Alexander, a levantar Paulo Pereira contra o número 4 da seleção de Áustria, Elias Mark, e assistência de Diogo Lemos, conclusão de Paulo Pereira a fazer então o 13º, ou não, a não considerar, a considerar em falta Inigo López e por isso a não validar o golo a Portugal. Cá está Winsauer, Herald a levar Hilbe a bola perante Paulo Pereira, a combinar, a entrar, tira Paulo Pereira e agora a tentar sair com a bola controlada. José Azevedo, nota-se a velocidade que o jogo é jogado, o passe, a saída de Alexander. Já estava Diogo Lemos pronto para atirar e agora sim, sai de Diogo Lemos, conclusão de Gonçalo Machado, agora sim a validar o golo. Inigo López, Portugal a chegar ao 13º, segundo golo neste segundo tempo e volta Luís Calvin para a seleção de Áustria, ainda com muito tempo para se jogar aqui em Uri,
neste primeiro jogo da segunda jornada do Grupo A, na qual Portugal lidera. Lá vai o Insauer. O José Azevedo a fazer o corte, a bola depois ainda a ficar com o número 7 da Áustria. A persistência na zona defensiva, a ganhar a posse de bola a Portugal. Gonçalo Machado. Azevedo tem espaço e a pedir a bola. Este é Diogo Lemos, a devolução a José Azevedo. Paulo Pereira. Num frente a frente com o adversário, a tentar novamente a bola a sair atrás da baliza de Alexander. Continua a bola a ficar na posse de Portugal. A assistência e o gol. José Azevedo a assistir, Gonçalo Machado, este a fazer o terceiro da sua conta pessoal e aumentar a contagem para 14-0. Cá está José Azevedo aqui a temporizar, a ganhar a frente Gonçalo Machado, a Luís Calvin, e este a bater Alexander, a fazer o 14º golo de Portugal no jogo. Muito pouco para dizer em relação a esta partida, apenas os golos, Portugal a jogar o quanto baste para estar a vencer por esta, por este resultado de 14-0. Lá vai Paulo Pereira a ganhar e a marcar. Paulo Pereira a ganhar a bola sobre o lado direito, fletiu, passou no meio de dois e depois Paulo Pereira agora sim a fazer o segundo golo da sua conta pessoal. Ele que sai agora da tabela, flete para a zona central, passa entre dois contrários, sai um terceiro ao caminho e depois, perante o guarda-redes, Alexander, a não complicar e a marcar. E já estão 15 a 0. E em termos de faltas, imaginem, Portugal tem duas, a Áustria ainda não cometeu uma única falta. A falta que cometeu deu um livre direto e uma grande penalidade. Mais um ataque português. Gonçalo Machado a tentar levantar agora, muito denunciado. Mesmo assim, no ressalto, a bola para Paulo Pereira. José Azevedo, ali bloqueio do Paulo Pereira, ameaça, salta à sua frente Noel Hilbe, ainda com Diogo Lemos, contra Calvin, e a falta a considerar Derek Bell, é que a bola ganhou altura. Mais um para a Portugal, marca o número 9, Diogo Lemos. Aqui uma retificação, e eu agradeço a mensagem que acabo de receber, porque na ficha José Azevedo, mas ele é conhecido por Guilherme Azevedo. Cá está o nome de guerra do hockey patins, Guilherme Azevedo, que já marcou 2 dos 16 golos. Portugal volta a procurar a baliza da Áustria. O passe, o desvio, a cair Paulo Pereira na assistência de Diogo Lemos. Mas acaba por não acertar com a baliza. Portugal continua a procurar o 17º golo. Paulo Pereira, marcação de Diogo Lemos, agora com muita facilidade. O Diogo Lemos a levar dois jogadores, um deles Calvin, o terceiro que era o melhor, o segundo que era Noel Hilde. A ganhar ali espaço, mas a falhar o remate na final à baliza da Áustria, numa altura em que há um pedido de desconto de tempo por parte de Francisco Dolce.
beim Betrieb Heuter AG, im Holzsport AG, mein Sedor, Kurt Bröchlinger Ingenieurbüro für Hof und DFG, Farbenhuis Uri AG. Jogo que se encontra parado nesta altura. Portugal então a vencer por 16-0. EWA Energie Uri AG, Elektro Inholz AG, Swiss Holiday Park AG, Klima Nova AG, ATP Hydraulik AG und Autoservice Zentrum GmbH sowie SISAC Holding AG. Continua Viti, Martim Costa, também Vigário e João Pereira no banco, para além do guarda-redes José Silva. Joga Portugal com Guilherme Azevedo, Paulo Pereira, Diogo Lemos e Gonçalo Machado, para além do guarda-redes Afonso Venda, do lado da Áustria com Alexander, depois no réu Hill, Marque Herald e Winsauer. São os austríacos a tentar encontrar uma situação para chegar à baliza de Portugal, mas está complicado. Novamente Portugal a pegar na bola dentro da sua meia pista, a tentar agora o ataque. Gonçalo Machado com um remate cruzado, a bola a sair muito ao lado da baliza de Alexander. Portugal novamente a aproximar-se da área, vai tirar à primeira o jogador Hauser, mas depois, mesmo assim, a bola a ficar disponível para a Áustria, a perder agora nesta saída, nesta possibilidade de chegar à área contrária. Cá está saída de Gonçalo Machado, entrada de Viti no conjunto português, Guilherme Azevedo, agora sim já troco o nome, entrada de João Pereira. Portugal a vencer e agora a falta Inigo López a considerar, e agora Derek Vela a pedir para que a zona de baliza do guarda-redes austríaco possa ser limpa. Sai Paulo Pereira e Diogo Lemos. Volta Vigário e Martim Costa. Lá está o jogo a ser reatado nesta altura com os austríacos. Marc Winsauer, este é Simon Hauser a tentar o Winsauer contra um adversário. A bola para Calvin, está no frente a frente com João Pereira. Fecha Viti, Henrique Vigário olha para o seu mais direto adversário, o número 3, que é Noel Hilde. Hilde tem a bola agora a pôr em Calvin, vai tentar esticar contra João Pereira e esgota o tempo de ataque. É essa a indicação. Segundo jogo de Portugal neste campeonato da Europa, com presença de 8 seleções, para além destas duas, Itália e Alemanha, Inglaterra, Suíça e França, Espanha. Portugal com 16 golos marcados,
Mais uma bola para trás na baliza. Viti tentava colocar na área para João Pereira. Ainda toca na bola, mas não o suficiente. Sobra para os austríacos. Há um remate do número 4. Ainda uma tentativa de Elias Marque. É não colocar muito perigo o guarda-redes da seleção portuguesa, Afonso Venda. Agora de longe, com esticada de Simon Hauser contra um adversário. E a bola para Henrique Vigário. Portugal começa a organizar uma jogada de ataque, com Martim Costa a disponibilizar para Viti. Novamente para Martim Costa. Dois jogadores que defendem as cores do Benfica. Agora são todos portugueses. Jogam na Seleção Nacional de Portugal de sub-19. Aqui com um passo a sair de Viti para o lado contrário, para Henrique Vigário. João Pereira, Martim Costa, devolução para o número 6 de Portugal, que quer chamar a seleção da Áustria. João Pereira tentava colocar Henrique Vigário. E estava no limite do tempo e por isso acaba por deixar ficar a bola disponível para os austríacos, que tentam agora com Fassler. Tentativa de atraso e com Francesco Dolce a pedir mais calma aos seus jogadores. Este passe com muita força para de Fassler para Hill. Depois não conseguem sair em transição rápida. Portugal beneficia de uma reposição. Já feito. Já ultrapassamos os 15 minutos da segunda parte. 16-0. Portugal a não carregar no acelerador. Henrique Vigado, João Pereira a tentar agora por baixo. Defesa de Alexander. E agora é Elias Marque a travar perante Vigário. Ainda Marque. Esticada de longe. Defesa de Afonso Venda. Guarda-redes do Valongo. A jogar mais atrás. Agora a colocar do lado contrário, do lado esquerdo, que merece o ataque da seleção da Áustria. Simon Hauser. Muito denunciado agora por parte de Bastian Fassler. A bater contra um jogador português e é Portugal quem volta a ter bola. Tem sido uma constante ao longo de toda esta partida. Ao intervalo, Portugal já vencia por 11-0 neste momento. 16, mais uma jogada. Entendimento entre o Henrique Vigário e também Martim Costa. Martim Costa a colocar na área. A tentar a assistência de costas voltadas para a baliza contrária. Viti não chega. Não permite o jogador da Áustria. Portugal tem bola. Tem 35 segundos para atacar a baliza de Alexander. Martim Costa. A assistência era para o segundo posto. O que vai fazer aqui? Viti. Ainda a jogar para trás. Mais uma entrada. E a pegar mal na bola. Martim Costa. A passe de Viti. Vai insistir Portugal. João Pereira pode tentar a longa distância, não prefere jogar com Viti. Põe do lado esquerdo que merece o ataque de Portugal. Bola para a área e o golo. Desvio de Viti, como que adormecer os austríacos. O passe sai de Martim e depois Viti a desviar, a fazer o 17º segundo da sua conta pessoal. Ele que chega a meia dúzia de golos neste campeonato. Viti a fazer então mais um golo para Portugal. Thank you.
com todo o respeito para esta seleção da Áustria, a tentar dignificar a camisola. Cá está mais uma entrada agora por parte de Noel Hilde, o corte de Viti. Portugal a tentar a circulação, bola para a área, João Pereira a virar-se, a assistir e o gol. Agora a assistência de João Pereira e Martim Costa a fazer póquer no jogo. Aumentar para 18 o número de golos de Portugal. A Áustria ainda não conseguiu marcar. A bola vem aqui para a face lateral esquerda da área do guarda-redes Alexander. Depois a colocar para desvio de Martim Costa. E este é então a fazer o 18º deste encontro. Recordo que hoje ainda vamos ter às 17 horas de Europa Central o Itália-Alemanha, às 19 o Inglaterra-Suíça e às 21 o França-Espanha. Amanhã Portugal joga com a Suíça, enquanto que a Áustria vai defrontar a Inglaterra, que hoje vai jogar com a equipa, a seleção anfitriã, a seleção da Suíça. Tentativa, a persistência de Simon Hauser, um dos mais esclarecedores jogadores desta seleção, é sem dúvida Tobias Windsauer, o número 7 da seleção da Áustria. Aqui Viti a deixar para Henrique Vigário, a atrapalhar ali o jogador de Portugal, o número 8 da Áustria, Fassler. Dá para tudo. Viti agora num toque, a tentar ganhar aqui os 45 segundos. A bater contra Alexander. Bem procura João Pereira. Não marca, mas assiste. Martim Costa, para já o jogador com mais golos marcados neste encontro, 4. Tentar aqui Portugal chegar ao golo. Bola para a área, seria para João Pereira. Mais um belo entendimento agora. Henrique Vigário encontrar João Pereira, a tentar o desvio junto do poste mais distante, ou seja, no poste direito da baliza de Alexander, mas a não conseguir aquilo que há tanto procura, que é o gol. A bola ganha altura e fica presa, inclusive na rede por trás da baliza da Áustria. Portugal em ihr zweites Spiel, das ist England gegen die Schweiz. In der Schweizer Nazi spielt er bekannterweise ein Bühnenspieler, der Ryan Isler. Und wir hoffen natürlich, dass wir da wieder in der Malbik viele Zuschauer in der Halle haben, wo unsere Bühnen im Speziellen und die Schweizer so oder so auch anfeiern, dass sie ihr zweites Spiel können, siegreich gestalten können. Malbik-Spiel vergibt der Malbik. Áustria 0, Portugal 18 neste encontro referente à segunda jornada do Grupo A, na qual estão também inseridas as seleções de Inglaterra e da Suíça.
Volta a jogar-se os últimos 3 minutos e meio. São os austríacos que têm a bola através de Noel Hilbe. Tinha atrás de si Elias Marque, prefere jogar com Winsauer a colocar na área, mas a falta. Uma bola colocada próxima, ou seja, da cabeça da área do guarda-redes Afonso Venda e Inigo López. O espanhol a assinalar a falta. É um espanhol e um inglês. Derek Bell. Aqui no passe corta. Martim para João Pereira. A devolução ao número 5 de Portugal. Henrique Vigário a ganhar posição. Bem jogado. Ganha espaço. Vai tentar fazer o quê? Procura um João Pereira para que este possa, permita uma expressão, molhar a sopa. Mas ainda não conseguiu fazer. Agora é Viti a tentar levar. Tentava o desvio, João Pereira estava à sua frente um adversário, a esturbada ação era no Hell Hill. Portugal agora com o Viti a ganhar ao seu mais direto adversário, Alexandre Herald. E Portugal esgota os 45 segundos de tempo de ataque. Jogam-se os últimos 2 minutos. Esta é a segunda jornada. Amanhã Portugal joga às 19 com a Suíça, enquanto que às 15, o primeiro jogo, a Áustria vai defrontar a Inglaterra. Duas seleções que ainda não pontuaram. Viti a esperar, a colocar em Martim. Tem do lado contrário João Pereira. É precisamente para lá que vai a bola. Adianta para Henrique Vigário, choca contra um adversário, no meio de dois, a bola a ficar disponível, bem jogado, Winsauer a adiantar e Martim é mais rápido do que o seu mais direto adversário a fazer o quarto. Viti, a desmarcação já de João Pereira e o gol. Tanto procurou que acabou por encontrar o caminho certo para a baliza de Alexander. Assistência de Viti, conclusão de João Pereira. Ele que faz o quarto golo do campeonato, faz o 19º neste encontro. Tinha dito que não conseguia marcar, tinha feito assistências para golo e agora Viti com uma bola colocadíssima ao segundo poste, o desvio apenas de João Pereira para o 19º golo de Portugal no jogo. Ainda tenta, num último esforço, a seleção da Áustria marcar, mas não está fácil. Agora Viti a trocar ali as voltas a Winsauer. Também Elias Marque tenta chegar. É Portugal quem tem a bola, Martinho Costa. Viti tentava ganhar os 45 segundos do tempo de ataque. Contagem decrescente, 38 segundos. João Pereira, Viti, agora a ganhar sobre o Winsauer. Era um golaço. Se toca na bola, agora sim a ganhar os 45 segundos. Portugal vai ter bola até o final do encontro. Um passo rasgado da esquerda, ou melhor, da direita para a esquerda, da forma como Portugal ataca. Olha para trás, Viti, para o cronómetro. Tenta arrancar perante Alexander e a defesa. E agora 8 segundos com a bola em Herald. Este é Elias Marque. E cá está o final da partida. Os números justificam esta vitória de Portugal. 2 jogos, 6 pontos. Portugal vence a Áustria e lidera o grupo com 6 pontos. Então, Portugal ao intervalo a vencer por 11-0 nesta segunda parte, a marcar mais 8 golos, sendo que Martim Costa foi o jogador em destaque ao marcar 4 dos 19. Está tudo dito em relação a esta partida. Daqui a cerca de meia hora vai começar então o jogo entre Itália e Alemanha do Grupo B. Então, até lá.